como nós prometemos, nós estamos recebendo aqui hoje, né? Esse foi convidado por mim. Eu liguei para ele, fui convidado pelo Zé. Desculpa, viu, Zé? Bezan, cara, Rodrigo Bezan, prazer estar recebendo você aqui, meu irmão. Tudo bem? Bom dia, Batata. Todo mundo queria ver você aqui, cara. Tá vendo? Eu é só ir lá em casa. Mas vai de dia, hein? Mulher, pelo amor de Deus, tá indo muito homem lá. Pô, camadona. Bom dia, Zé. Bom dia, Batata. Bom dia, Leonardo. Bom dia, povo lindo de Sertãozinho. Bom dia, povo lindo de Cruz das Posses. Mais bonito do que eu. Só que não. Quem que fala essa? Quem né? é que fala? Essa é o ranking. Mas é um prazer estar aqui. Hoje o programa tá pegando fogo, porque eu tava lá em casa, eu tava escutando de lá. Um biteiro, nego. Mas é isso aí. Vambora. Vou mandar um abraço para toda a população de Sertãozinho, Cruz das Posses, região, no Paraguai e assim por diante. E pega a nossa aqui, pega você. Pega pra Inglaterra, tá. Milão, você tá falando pra Milão na Itália. O meu vidinho tá indo longe. Só não pode parar a pandemia, porque se parar o fórum abre, eu vou ter que começar a responder os processos. Aí vai danar tudo. Tem que comprar caixa nova, camisa nova. Falar em comprar caixa nova. É sapato novo hoje aqui, né? Segunda vez que eu ponho, todo mundo tá falando. Eu falei em comprar caixa nova, eu vou comprar uma pro Miesa com o meu cartão da Avan lá, que tá acabou de pegar rasgada. Achei, hein, Miesa? Porra, camaradona. Que tristeza que é essa. Conta um pouco aí da tua trajetória, até você chegar nesse momento teu, de se candidatar a vereador aqui na cidade. A minha trajetória para chegar aqui, o Leonardo passou lá em casa hoje. Mas, que a perua nós usa só para buscar resto de varejão. Mas eu tenho 40... Sarou as costas? Você falou que tava com as costas doendo, tomando, tu levou uma caixa ontem. Tomando uns remédios lá. Cara pesada, hein? Era grande. Aí, eu tenho 42 anos, né? 42, eu comecei formação com processamento de dados... fiz desenho mecânico, AutoCAD, fiz faculdade de análise de sistemas, sou formado em análise de sistemas, fiz instrumentação, porque eu sempre trabalhei em empresas como vendas, tá? Você trabalhou em banco também, né? Não, eu trabalhei em duas empresas aqui na implantação do software e no Banco do Milênio, duas grandes empresas. Ah, ok. Trabalhei também em empresas de equipamentos agrícolas, montamos uma empresa em Batatais uma vez, eu e Meloni. Deu certo? Nós montamos um boteco, eu, Zé Henrique e o Pedrinho do Cartola. Durou um mês. Eu não sei quem que bebeu mais lá. Pelo amor de Deus, me fez uma cafta com tomate dentro lá que não parava no espeto de jeito nenhum. Mas trabalhei em empresas, dei aula no industrial, Centro Paula Souza, 3 anos. Você é professor, meio. Né? Não sou professor, eu dei aula. Agora não sou mais. Mas já foi, já. Já fui 3 anos e meio no industrial. Eu era professor temporário, como os outros eram. Só que, como curso técnico, eu tinha 550 alunos por semestre, dava aula no... Caramba! Dava aula no industrial, no Taniel Mota, em Dumont, aqui no Chuchu e em Barrinha. Por isso que eu não ganhava nada. Gastava tudo com combustível. Pro Pedrinho do Caetola, foi aqui no Chuchu. Ele fazia técnico de logística. Dava aula do quê? Informática. Informática. Eu sou formado em informática. O Pedrinho era bom aluno? O Pedrinho não. Aí, nem passando a prova para ele, não tirava nota, tinha que dar nota ainda, pelo amor de Deus. Mas é uma ótima pessoa, um ser de coração iluminado. Nunca vi um rapaz tão bom igual ele. Nunca vi um rapaz. Tá vendo audiência aqui, tão hein, bom né? igual ele. Mas é, velho. Mas aí eu trabalhei também como consultor fiscal em empresa de Ribeirão Preto, tá? Consultor fiscal. Depois eu trabalhei aqui também, dando aula particular numa escola aqui de Sertãozinho. Aí eu enchi o saco e fui criar galinha. Mas você resolveu parar? Ah, eu vou mexer com gente mais, não, mexer com bicho. Bicho dá mais dinheiro. Mas foi do nada? Você falou assim, vou parar. Não, eu já estava fazendo uma estrutura lá. Você quer ver minha criação de galinha? Eu vou lá, cara. Não, me escuta só. Aí tava juntando galinha, aqueles indião gigante, 200 conto cada frango, tinha uns 300. Caramba. Falei, agora eu vou parar de dar aula e vou vender galinha. Morreu tudo de um dia pro outro. Eu não sei que carga d'água que me aconteceu naquele galinheiro dos infernos. Mas tombavam, foi 3 caminhonetes de galinha. 300? Mas morreu tudo? 300 galinhas. No mínimo 100 conto cada frango. Tinha frango de 1,20 m.
Eu vou te falar. Até acho que esse frangão grandão, né? É. É lá frango no, gigante. No sítio do tio tem também lá. Ah, pensa no investimento. Bem feito. Mas eu vejo lá, quando você grava lá, tem uns patinhos lá também. Ah, eu tenho ganso. O ganso é igual cachorro. O ganso corre atrás da gente, conhece, né? A tua voz. Mas o ganso que você vendeu pro Caldeiro é... O Caldeiro, o Caldeiro é um menino bom, rapaz. Ele até chorou. Ele foi fazer o enterro do ganso lá no... Ele me ligou chorando dentro da caminhonete que ele foi fazer o enterro do ganso. Foi fazer o enterro do ganso. Foi, aí eu falei, carma, rapaz, que eu te dou outro ganso. Ô, Bezão, você gosta muito de animal, né? É, animal é a terapia, né? É, pra você ver que tem na Câmara de Vereadores, eu tenho um sobrinho autista, que ele é autista extremo. É, e a ecoterapia, eu tenho um amigo meu também, o Recoco, mandar um abraço pra ele, o Igor. Ele é também uma pessoa especial. E essas pessoas assim, eles gostam de ter contato com animais. Tem até um projeto na Câmara, que eu não sei até porque hoje, até hoje não foi firmado um projeto, que eu acho que custa 800 mil, de fazer um centro de ecoterapia em Sertãozinho. Eles fazem TV, câmeras, estacionamento e vice-versa, reformas de preço de 1 milhão, mas não consegue firmar uma coisa dessa no social. Então é muito triste você ver essas pessoas. Eu ando de cavalo, o meu cavalo é um cavalo manga larga, ele não é um cavalo tão barato, né? O pé de pano. O pé de pano, só o nome dele que é pé de pano, porque eu sou sarcástico, né? Eu sou do ruim. Mas tem a Ximbica também. Tem a Ximbica agora, rapaz. A Ximbica foi porque um vereador aí falou que eu tinha uma égua magra. Eu não tinha. O pé de pano inteiro é capado. O pé de pano não faz mais nada. O pé de pano deixa já. Só dar uma informação. Ximbica passa vontade. O projeto da ecoterapia tinha até uma verba disponibilizada pelo executivo, acho que 2018, para ser efetivado 2019, um negócio assim. R$800 mil. É, R$800 mil. Aí eu não sei o que aconteceu, os vereadores retiraram alguma coisa nesse sentido. Mas o executivo colocou esses R$800 mil para investir nesse projeto da ecoterapia e lá na Câmara mexeram. Então, você quer ver um ponto que seria interessante? Tem aquela mata do Lourenço ali. Ali seria um... Você quer ver engraçado? Para quem é leigo no assunto, não conhece criação, né? Eu ando na rua com o cavalo. O cavalo se porta como uma bicicleta, né? Uma bicicleta com caboclo são, porque tem uns caboclo bêbado aí também, que de bicicleta, só vou te contar. O meu cavalo é extremamente treinado, né? Eu passo na rua, ele tem mais educação do que muito vereador que eu vi por aí. Mas não querendo dar uma afinetada, mas senão fica sem graça, né? Senão nem eu, me fazer o quê aqui? Aí. Chega o tapa. O cenário triste político de Sertãozinho de 4 anos para cá. Mas a pior Câmara de Vereador de todas as épocas. Isso eu escutei de todos, e inclusive de um tio meu, que ele é bem querido na cidade, e ele foi já vereador. É a pior Câmara de todos os tempos. Mas voltando ao assunto do cavalo, você anda de cavalo, as crianças ficam loucas, cara. E conversando com os pais, eu já gosto de conversar há pouco, conversando com os pais... eles falam, eu queria comprar um cavalo para meu filho, mas eu não tenho. Então, nesse centro de ecoterapia que está em projeto, por que que eles não fizeram isso? Não fizeram baias comunitárias? Pagasse um valor simbólico para essas famílias que não têm sítio, chácara e coisa assim, e têm filhos deficientes ou não, né, filhos especiais, porque deficiente é nós. Filhos especiais ou não, que queiram ter, para ter um lugar para ter um animal. Porque nem todo mundo tem um quintal avantajado. E é provado cientificamente que... Não, animal é cura. O animal cavalo excepcionalmente. É um de louco. O cavalo excepcionalmente. O cavalo, os animais em si. O cachorrinho, o cachorro mesmo. Um cachorro. O cachorro, a pessoa tem o cachorro, a pessoa tá ali tristinha, vendo o animalzinho ali, cara, é um negócio de dor. Pô, o Zé Henrique. Não abre um sorriso. Você pega o Zé Henrique e dorme com o cachorro dele, sério. Pode falar mal da minha mulher, do meu filho. Falou mal do meu cachorro. Rapaz, ele apela, fica aí, brabo então, mesmo. Eu ando na rua, cara, e eu sinto isso aí, sabe? É bonito ter. O pé de pano é mais famoso que você. O pé de pano é mais famoso que qualquer um. Aqui, ó. O Maurício Silva tá falando assim, ó. Dali Bezan, bom dia, tchau, obrigado. Bom, o Maurício Silva tá falando assim, Bezan, tchau, obrigado. Tchau, obrigado. A Sueli tá rasgando de rir aqui. A Soraya Estela tá assistindo o programa. A Sueli Silva, Bezan, você é o cara. A Catarina Bianchi, tá rasgando de rir aqui. O Fernandinho tá mandando bom dia pra você.
A Sueli Silva, Bezan, cadê o pé de pano? Pé de pano tá em casa, já já ele vai tomar banho e tomar umas pingas lá no bairro do Mané. A Catarina Bianchi tá falando assim, ó. Depois das duas, depois que nós fazer o mercado, fazer os compromissos que a gente tem que fazer tá com o povo, aí a gente dá um banho no pé de pano, sela ele e nós vai lá no Mané. A Catarina Bianchi tá falando assim, ó. Bezan, você é o cara, hein? É, aqui, ela corrigiu aqui. A Letícia Haddad, esse rapaz está de parabéns esse pelo trabalho que ele faz. Esse é o cu da cobra. Não brinca, não! Não pode, não pode falar isso aqui, não. Já foi. Reginaldo Batista, um forte abraço ao Bezan. Ah, o Recuco, um abraço, Recuco. O João Marcos Pinhata está te assistindo. Fala, Pinhata. Ele lembrou do boteco. A Renata Frugeri, bom dia, Bezan. Bom dia. O Eduardo Machado, bom dia a todos. Faltou a gravata e o pé de pano. A gravata deu briga, hein? Ó, a gravata é de quando eu era vendedor da Sharp com 18 anos. Sharp? Porco. Você vendeu Sharp? Ah, pelo amor de Deus, você quer que eu vou criar bicho? Eu vendia. Vou mandar um abraço pro Marcos Oliveira, ele é diretor de uma escola lá em Cruz das Postes. O Marco me arrumou esse emprego aí. E vendeu, ele gostava muito de mim, né? Vendia Sharp? Vendia. E vendia? Ah, vendia. Não deu nem pra comprar um jogo de pneu pra Fiorino. Acabou. Ah, aí sobrou a gravata que ele deu. Foi nesse aí que entrava as borbolinhas de água, né? Passava na chuva e pelo amor de Deus, santo. Oh, não vendia nada? Não, eu vendi. Foi o maior vendedor de câmera. O melhor vendedor de câmera digital. Mas não ganhei nem pro pneu. Pelo amor de Deus. Para com esse trem. Ai, a Renata Frugeri, mano. Bezan. É, famílias do bairro São João, é de família mas do bairro São João. Lá no São João é bom que se vocês perderem, vocês perguntam pro vizinho onde que você mora. Mora ali, ó. Sai do Bezan. Sabe mais da tua vida que eu sei. Azevedo. Bezan sem pé de pano? Injusto com o bichinho. Não tem jeito só de o Bezan. Tem que aparecer pé de pano. Se entrar ele aqui, tem que sair o Léo e o Zé, que ocupa o mesmo espaço. O Plínio Souza. Bom dia, Batata, Zé Henrique, Bezan. Dê um abraço aí no seu irmão, saudades, tá mandando um abraço pro teu irmão. O Plínio. O Plínio, nós era do. Eles era coroinha, né? Eu não. Eu ia lá na igreja do São João. Laurente, meu irmão, Laurente, tem muita história. Nós era, eu fazia isso. Seu irmão é dentista? É. Teu irmão é dentista? É. Não é casado com a vereadora lá? Patrícia Binhardi, ela a não Patrícia. É Patrícia. A Patrícia que é candidata a prefeita? Não. Eu não. Acho que a Patrícia esse ano não saiu pra nada. Eu nem conversei com meu irmão sobre isso. Ele vai com todo domingo lá em casa, né? Nem... Deixa eu te falar. A melhor fase da minha vida foi na igreja de São João, que se acabou aí, ó. Fernando Laurenti, esquerdinha. Cara, nós tinha grupo de jovens, tinha São João Vespe, tinha Olimpíada. Você lembra? Ela era boa, era bom. Recadava alimento pro povo. Agora as igrejas parece que não motivam o povo mais, né? Ficou muito triste, tinha encenações, né? Era muito, muito ajeitado mesmo. Um abraço pro Plínio, pro Esquerdinha, pro Pedrinho. Ó, o Agessandro falou: maravilhoso projeto da ectoterapia, Bezan. Provavelmente aí os cavalos, até mesmo alguns empresários da cidade. Tomara, criadores de animais fariam doação dos mesmos para esse centro de ecoterapia. Tem no Vassoural? Tem no Vassoural? Sim, tem lá. Mas, porém, ele tem uma limite de idade. O interessante desse projeto aí, que está na Câmara, que não é meu esse projeto, isso aí eu estou questionando, né? Porque eu tenho sonho, eu não tenho projetos, né? Eu conheço pessoas, eu até trabalho em projetos dessas pessoas, como a Marmita do Bem, como o pessoal de Pontal, como o pessoal de Cruz das Posses, a gente colabora lá quando pode, porque você não vê em Sertãozinho um centro que dê apoio a quem mora na rua. Para o cara passar a tomar um banho, fazer uma barba, cara, cortar um cabelo, ser digno de vida. Ninguém olha para um cara que mora na rua. Você acha que o cara quer estar lá, morando lá na rua, com o mau cheiro que os outros se afastam dele? Quanto mais ele fica assim, mais ele desiste da vida. Então, ali são profissionais, e você vai ver muito isso ano que vem. Esse ano é da depressão, como foi dito? Não. Você vai ver o ano da depressão ano que vem. Se nós não tivermos profissional preparados na área de saúde mental, nós vamos ter suicídios em massa. Porque na saúde mental, eles dão bornada de remédio pro cara. Não é assim que funciona. Não é? Você tem que fazer um estudo na família do cara, chamar pai, mãe, chamar familiares. Se for dar remédio psicotrópico, tira a carta do caboclo.
Porque vocês estão fazendo suicidas na cidade. Eu estou falando em termos da nossa cidade. Não estou falando em termos de estado ou país. Né? Então, temos que fazer essa prevenção psicológica na família. Chamar a mãe, a mulher, quem seja, para ser tratado junto. Tá? E, não, e dar um remédio para quem... O responsável dá para o caboclo, não para ele tomar altas doses para se suicidar. Eu tenho um tio meu que sofreu assim, eu tenho amigos meus que sofreram assim, que deram dar derrame cerebral, infarto, derrame e outras causas, né? Então, o ano que vem vai ser doente. Vai ser um doente. Você um ano doente mesmo. Vai ter que investir no social, extremamente no social. Ô, Bezan, tá chegando mais mensagens aqui, fala, ó. Mesmo. Manda um beijo para a dona Albina Ancheschi Bonini. A dona Albina, mãe do doutor João Paulo, advogada. Ô, dona Albina, um beijo, hein? Ela, se abraçado. Quer ir lá tirar foto com o pé de pano, pode ir. Mamãe do saudoso Marcelo Bonini, advogado, o né? O Marcelo era meu amigo. Dona Albina, ó. O Marcelo era meu amigo. Beijo para a senhora, te amo. Ela é fantástica. O Marcelo era uma pessoa incrível. Fantástica, né? O Leandro Marinho de Souza. Filho do Vinão do Fogão, Deus Sertãozinho, tá na audiência. Meu amigão, um abraço, Lê. O Martim Monteiro, o que Leandro é... O Leandro é pintor, quem precisar chama o Leandro lá. É, ruim de serviço. Ô, louco. O Martim Monteiro. Bom dia, Batata, Zé e Bezan, tá mandando um abraço pra você um aqui. Um abraço, ó. Martim. A Sueli tá falando assim, ó, leva o Zé Henrique junto. Aonde? Aonde, cara? Sei lá? Não, eu saí aí, ó. No boteco do Mané, bebe, é. Nós bebe até brigar. Ele me mandou embora até do meu grupo, depois nós aceitamos de novo. Ah, conta essa, putar, essa história aí, é brincadeira. Que fala de putada aqui, não, não pode, pode, rapaz. Leandro Barney de Souza, chorando tanto de dar risada, ele tá falando aqui, ó. Que bom, ué, tá vendo? Tá já tomando tudo. De vocês, que importa. A Fátima Santos, tá falando, Bezan, parabéns, você merece, você obrigado, é o cara. Todos nós, mesmo. Caio Machado Miguel, torcendo pra você entrar nessa câmara, Bezan. Já pensou de cavalo ainda. O José Bernazani, tá rindo barbaridade aqui, ó. Alô, Bezan. A Cláudia Silva, Bezan, canta a música italiana. Ah, é, o solo é... É quando eu fico medo de fogo, eu dou afeto no grupo. Eu vou falar uma coisa pra vocês. Pra que a gente tem amigo quando nós tá de fogo? Precisa conversar, não parece um? Ah, não. Vai, mas tem que... Ah, eu sou carente, aí. O Sandro Rezende. Cortou o cabelo, Bezan? Ô, o Chiquinho Cabeleiro, ó. Passou a régua lá, de graça. Um abraço pro Chiquinho Cabeleiro, lá com a B3. Agora eu não tô pagando mais nada, hein? Eu saio na rua, se tem um churrasco, o nego chama eu pra dentro, já sai bêbado. O Júlio Saraiva, bom dia, meu amigo Guigão. Bom dia, Kiko. Bom dia, lindão. Seu boi de roupa. Ó, isso aí dá problema, hein, cabeça de Guidão. Cabeça de Guidão. É uma história. O Wilson Pereira de Souza, ursão da liga. Batata e Bezan, troca o Miesa pelo Bezan. Ah, 100%, melhor. Tá com a botega aberta hoje. O Tony Costela, hoje o programa tá bom demais. Tô até imaginando ele na Câmara Municipal, meu Deus. É, pelo menos vai ter um pouco de risada, né? Porque com 3 anos e meio pra cá só teve briga, um chamando o outro de viado, outro de engaiada, outro de cheirador, outro de ladrão, outro que mentiu pra juiz. O Leandro Marinho de Souza, Bezan, você ainda chora quando fica bêbado? Demais, demais. Eu sou sensível, cara. Eu vou falar uma coisa. Olha, conversa você comigo no telefone e chora. Eu vou falar uma coisa pra você. Existe o alimento do que é o corpo, o alimento do corpo é a comida. E existe o alimento da alma, que é a atenção. Tá? Nós vivemos no mundo que é individualista. Tá? Eu choro. Pra você ter uma ideia, que tinha 10 mandamentos, Jesus veio e falou 2. Amar a Deus sobre todas as coisas e ao próximo como a si mesmo. Se você não sente a dor do seu irmão, você é mais doente que ele. Então eu sou um cara muito emotivo. Eu rumo encrenca mesmo, rumo encrenca mesmo com quem desfavorece o mais fraco, mas eu sou muito emotivo. Assim, se eu vejo um cara em situação, um cachorro, um gato, eu sou emotivo, eu choro mesmo. E se eu beber, eu choro mais ainda. Não é beber, vai dar trabalho. Você chora por mulher? É lógico. É? Ela fica de homem. Se apaixonou já? Ah, eu gosto de uma neguinha aí, mas deixa ela pra lá. Vai casar, não? Não, né? Já tá largado, já faz uns 6 anos. Mas... Oh, meu Deus do céu. Não gostei da coisa. Boa... A Simone Lopes tá falando, bom dia, Beto, bom dia, Bezan.
O Zé Carlos Ponquiado, bom dia, hoje o programa tá top. A Regiane Alves Ferreira, bom dia, Rodrigo Bezan, abraço, obrigado por tudo que você faz por nós. A Regiane é a minha amiga, é um ponto lá do grupo, né, lá de Cruz das Posses, que o grupo leva lá os legumes, lá ela chama o pessoal lá das casinhas novas, lá eles distribuem. Obrigado, Regiane, estou contando com a sua presença lá. Ó, obrigado. O Tuti e a Regina Baldini. O Tuti é irmão do Coelho. Dali Rodrigo Bezan, estamos aqui na escuta, aqui em Jacuí. Jacuí, ué, meu amigo Tuti, eu comprei os marrequinhos do Canadá, faz um barulho que só. Mas assim que é bom. O Reginaldo Batista de Oliveira, vai pensando que ele é bobo, tem grande coração. Fica nessa aí, né, Recoco? É o Recoco, pai do Igor. A Letícia Haddad, Rodrigo, fala um pouco mais aí, doações, alimentos, políticos daí da cidade estão ajudando ou só estão no ar, é condicionado? Essa então, não pode falar. Por enquanto não. Não pode. Mas pode ficar tranquilo que daqui a alguns dias você vai ficar sabendo de tudo. A Andresa Silva, adorei você, Rodrigo. Ela tá falando que eu não posso falar o que ela falou aqui. Oh, é sério? Não pode, depois não. Depois você me passa. Depois eu te passo. Batata, lembrando de ontem, o bandido, minha porta dando aí de... Como é que é? Ah, tá. Ontem, a Sueli, o cara bateu na porta da casa dela falando que era enfermeiro da prefeitura municipal e que ia fazer um teste, o quê, coisa e tal. Ela chamou a guarda municipal, a guarda prendeu o cara. O cara é golpista. É quem tá, tem... Tá, então, gente, só pra alertar o pessoal, tem um cara... Não, deve ter um monte fazendo isso na cidade. O malandro, ele estuda, né? Pra te enganar. Quem tem tempo, caga longe. A Regiane tá falando, Rodrigo, o mundo precisa de mais pessoas igual a você. Te adoro, meu amigo. Obrigado, Deus na sua vida sempre. Pra nós tudo. Patrícia Silva, na época do Padre Wilson, na igreja do São João, era muito bom. Era, tô falando pro você, ué. Patrícia Silva, Bezan, tem o Centro Pop, lá são bem tratados, sim. O Feliz de Souza Ferro, hoje vocês realizaram aí um baita programa, teve de tudo, entrevista com entretenimento e com o nosso Mazzaropi, tá te chamando de Mazzaropi. Obrigado, ué. Mazzaropi era o melhor que tinha. O Marco Aurélio Esparza, bom dia. Pergunta pro Bezan se ele entende dos Cobol Basic, The Base. Sou formado também em processamento de dados. Tá bom, você grava em Java. Tchau, obrigado. Sem comentário desse rapaz. Não tem jeito de pôr ele conversar com o Jackson. Põe os dois juntos numa salinha só, faz favor pra mim. A Leonice André, bom dia a todos. O Cláudio Silva, Bezão, precisa fazer parte do programa pelo menos uma vez por semana. Nós vem. Vai ficar tranquilo, de graça ainda. William Zurim, bom dia, amiguinho. Ô, meu amigão de Pradópolis. O André Luiz Bernardes, parabéns, Bezão. Sorte nessa nova empreitada. O Fofão é um cara que mora lá no Lagarto Verde. Esse caboclo aí, ó, passou um bom bocado na vida. Hoje ele está bem de situação, ele é grato pela sociedade, ele ajuda meio mundo lá no Lagarto Verde. Obrigado, Fofão, você é meu amigo. A Leonice Andréia, aqui o Rodrigo Makaroff, tamo junto, Bezan. Ô, Rodrigão, tamo junto, o Rodrigo trabalha em plataforma lá no Rio de Janeiro. É verdade. Bebe uma linha, veiaco. É o outro também que liga de madrugada, aí fica meio loucão. Como é que foi que você entrou nesse negócio aí de querer, pra gente fechar, pra querer ser político? Político? Isso aí foi pro osmose, né? Eu tava no bairro de um caboclo lá com o Abdu, já faz uns 2 anos, né? Aí me mostraram um vídeo, eu nem sabia que tinha TV câmera, né? Aí me colocaram um vídeo pra me assistir lá, de uma vereadora que falou que a filha dela tava passando necessidade e que ela dava uma parte do salário dela. Você falou que tá solteira aqui, tem uma mulher que tá falando assim, eu preciso conhecer esse Bezan. Tamo junto aí, daqui a pouco você passa o zap. Ela não tá rejeitando nada, não. Ó, tô nele. Ó, aí me puseram essa vereadora lá, chorando, né? Uma brigueira, como sempre, lá, um gordinho lá xingando ela, e ela xingando eu. Eu fui ver quem que era essa vereadora. Eu falei, Dilma Dona, se essa é a vereadora, a filha dela tá passando necessidade, imagine eu. Brinca, não. Aí eu fui no fundo do quintal, no outro dia de manhã, passou, né? Tomei minhas pingas lá. E fui tratar. E quando eu tinha 300 galinhas, 2 porcas, com 70, 100 patos, tá comendo mais que... Aí beleza. Aí eu olhei pro céu, tava só com fiapo de manga no fundo do tambor de ração. Falei, meu Deus do céu. E as porcas falando meu nome, os galinhos, parece que tá tudo falando meu nome. Bezan. Tô com fome, pode.
Aí eu olhei a porquinha assim, em cima do chiqueiro, olhando pra cima, eu falei, meu Deus. Aí eu olho pro céu, né? Eu falo, me ajuda aí, né? Aí eu pensei, falei, não, aí. Minha vida tá boa, eu tenho duas porcas, 300 galinhas, 60 padu, tá a filha daquela mulher lá, tadinho, tá? A mãe tá precisando ajudar ela, né? Foi aí que eu sugeri, né, dar as duas porquinhas pra... Não, brinca, brinca não, essa parte pula. Pra fazer um bingo pra moça, né, pra ajudar a moça lá na praça. Esse vídeo aí rendeu, moço. Esse vídeo aí, ó, lá em São Paulo, um caboclo que veio buscar, pintinho meu, ele assistiu esse vídeo. Esse vídeo... Você vende pintinho pra São Paulo? Tô vendo pintinho pra quem quiser. Pintinho, viu, gente? É bichinho, vira galinha. É um gigante. Mas aí foi, esse povo começou a dar parte de mim. Eu falei, não, delegado, eu vou parar. Aí foi, aí eu ia outra vez, eu falar, não, doutor, eu vou parar. Aí até cheguei esses dias lá, o doutor falou, você emagreceu, hein, Rodrigo? Eu tô indo mais lá que ele. Mas aí eu fui cismando. É, pra você ter uma ideia, que o título, eu nem tinha título, porque eu caí de cavalo lá no bar do... Lá no bar do Pedro Caetó, lá na Alvorada, quebrou o estribo, eu perdi a carteira. Aí minha mãe falou, por que você não vai procurar a carteira na rádio? A rádio é de quem? Do Coisinho. Eu falei, melhor não, vamos pôr pra dentro, tirar outra carteira. Deixa esse documento pra lá, dá abaixo nele. Por que que eu fui fazer essa pergunta? Aí, rapaz, aí foi brotando, veio convite de partido, entrevista não sei de quem, convite, foi um quando... Um monte de partido procurou você, né? Foi 5 partidos, inclusive esse rapazinho da rádio. Aí eu conversei com o pessoal do PSL, eu vi que não tinha ninguém envolvido na política atual, porque tá triste o momento agora. Eu me assimilei com o Claudinei, nós conversamos, as ideias bateram. Como eu não tinha feito a renovação do título, foi feito de imediato, e eu não tinha feito a biometria. Como não foi feita a biometria, não aparece no registro de filiados, mas aparece no cartório, porque vai ter uma avaliação especial. Tá? Então já foi feito. Para quem está me assistindo, eu sou pré-candidato, sim, pelo PSL. Para quem tem dúvidas, eu quero dar um recadinho para o rapazinho que mandou mensagem no meu celular. Para, por favor, você não tem mulher, não? Ele sabe quem é. E eu sou, sim, pré-candidato. Tenho minhas metas, eu tenho meus compromissos, tá? Pode ficar tranquilo que nós vamos sair, sim. Agora está em fase de registro, meus documentos já estão lá, eu estou em fase de registro, e você pode ficar tranquilo que nós vamos sair, sim, pré-candidato a vereador na cidade de Sertãozinho e Cruz das Poças. Beleza. Ó, o Adriano Marinho Pulsa está mandando um abraço para você. Obrigado, Adriano. A Karine Rocinho Almeida, que é a esposa do Tonho Silva, está morrendo de rir. Aí, ó, tá vendo? Você já vai ficar firmão aqui em casa. Ó, aqui, ó. A moça aqui continua querendo o teu telefone aqui. Sueli Silva. A Catarina Bianchi aqui. A Catarina Bianchi aqui, ó. Boa sorte. Deus continua abençoando. Tá solteira, viu? Eita, que quem é? A Sueli Silva tá solteira. Querendo, hein, Sueli? Tudo de jeito, hein? Dá um cutuco na coruja. Não brinca, não! Ô, Vanderlei Moscardini, bom dia, parabéns pelo programa. Paulada na ratada. Sem ofensas e com muita informação. O Rubem Cruz, olá, forte abraço a todos. Ô, Rubão tava aqui até agora. O Otávio Tolentino, meu amigo Bezão, parabéns pela tua candidatura. O Otavinho, nós fizemos processamento de dados juntos na SEMAR. E eu não tinha dinheiro para ir na formatura, o Tavinho me deu convite. Obrigado, Tavinho. O Tavinho é amigo meu, o Tavinho na bebia pinga e chorava junto. O Alessandro Castilho, tamo junto, Bezan. A Sueli Silva tá rindo. Eita, Sueli. Esquece o nome dela, hoje, não. Hein? Esquece o nome dela, não. É hoje que o pé de... A Renata Fugério ficou com ciúmes, falou. A Renata é minha amiga. Ui, Bezan, já ganhou. Parabéns por ser querido de todos. Gumercinda Sofiati de Souza. Uma gracinha esse meu netinho. Dona Gumercinda, obrigado. Sabe que eu gosto, dona Gumercinda? De docinho. A senhora é experiente em docinhos. Você é neto dela? Ah, aí tem coisa. A Sueli Silva. Só quero mandar um abraço pra dona Gumercinda. Que nós é meio da roça, sim, mas não é bobo não, tá? Obrigado, viu? Sinta-se investigado. A Sueli Silva tá rindo aqui, ó. A Renata já está com ciúmes. Vai trazer benefício para o social, vai ser bom vereador, vai mudar de vida. Nós vamos precisar, o ano que vem, é de trabalho no social. Porque praça,
A única coisa que tem de bom lá é o capim do meu cavalo. Não precisa de assistência social. Você pega uma Vila Garcia, não tem um postinho, não tem um pediatra, um enfermeiro plantão, uma ambulância para catar o caboclo lá e trazer correndo para cá. E são bairros desligados da cidade, que tem que ter uma assistência como essa. Então, social tem que ser primórdio o ano que vem, inclusive o mental. A Cidinha Machado está falando, Bezão e pé de pano na Câmara Municipal. Vai ter que fazer uma laia. A Sueli Silva está falando assim, não me compromete não, gente, cuidado, pelo amor de Deus. Já vê o marido da mulher, você vai ver. Ela não é casada não, rapaz. Sei lá, eu corro. Não é casada não. Eu sou bom nas pernas. Ô, Bezão, obrigado pela visita, viu? Obrigado vocês, eu fico lisonjeado. É impressionante, devido a esses vídeos, a colocação do povo. O que eu falo é como cidadão civil, tá? Eu quero dar um recado para vocês, como cidadão civil. É por isso que o povo caiu na graça do povo, porque é o que o povo quer dizer e tem medo do quê? Dos processos, como eu tenho. Mas não sinta-se acuagido por esses caras, que eles não são autoridades, tá? Na época que eu começou a estourar, eu saí na rua, foi impressionante. Eu falei, opa, tá um trem errado aqui aí. Mas é que o povo se sentiu representado. Representado. Infelizmente o povo está carente, está excluso, e tomara a Deus que quem vem agora venha para somar. Eu quero agradecer todos que eu saio na rua e me cumprimentam. Quero agradecer também quem não gosta de mim, quem me fez mal, porque eu aprendi muito com vocês. Vocês me deram mais força. Quanto mais mal me faz, mais força eu tenho. Eu sou italiano, velho, não adianta vocês encrencar. E eu só tenho a agradecer a população de Sertãozinho, Cruz das Postas, Pontal e assim, Diaba 4. Pois você faz um vídeo lá e manda pra todo mundo que você teve aqui, viu? Não, já tá aqui, velho. O vídeo já tá aqui. Ó, deixa eu te falar. O Cláudio Silva falou assim, ó, Batata, fala pro Bezão anunciar o alarme do Nestor. Nossa, o Nestor é um caboclo que tem lá no grupo do Pé de Pano, eu não faço parte de grupo nenhum, só fico lá no Pé de Pano e nós se mata lá. Só tem gente boa, mentira, tranquilo. A Carla Santana falou, adorei o programa, parabéns. Obrigado, cara. E a Sueli não para de mandar mensagem. Ei, Sueli, hein? Sueli vai você pra limpar um galinheiro lá comigo. Ela vai me matar depois. A Sueli tá falando, gente, vamos que vamos. Vamos que vamos. Obrigado, Bezão, um abraço. Tchau, obrigado. Tchau, doutor Léo. Se precisar, obrigado. Tô aqui. Doutor Léo que trouxe o Bezão aqui. Quem vivia, fala pra ele. Zé, obrigado, bom final de semana, tá, gente? E lembrando só que segunda-feira iniciaremos 8h30, né? Às 8h30 da La Matina. Tá bom, gente. Obrigado pelo carinho, gente. Obrigado, Antônio Silva Almeida. Obrigado a todos que nos assistiram, tá? Obrigado você em casa, obrigado senhora, senhora, obrigado a todos, a audiência arrebentou, é fantástica realmente. Eu sou bonito, graças a Deus. Você é lindo. Ah, eu sou mais bonito do mundo. Você é igual o galo que você perdeu mais lá. Mais bonito campeão. Que eu, sou o pé de pano. Meu Deus do céu, até a Ximbica que é mais bonita que você. A Ximbica tá meio judiada. Tá, o Adriano tá rasgando de rir aqui, o Adriano de Campos, né? Eita, nós, hein? Parece que é pra você vir todo dia, tá falando, vem de dia. O que é vem de dia? Ué, de noite faz mardada na casa dos outros. Carla Santana tá batendo palma aqui, ó. Eita. Obrigado, gente. Um abraço pra todos. Obrigado. Se cuidem, pelo amor de Deus, tá certo? Obrigado. Júlio Saraiva, Bezão, nada de me ligar de madrugada hoje, hein? Hoje é sexta-feira, quer me encontrar lá no bairro do Mané. Tchau, obrigado. A Sueli falou assim, beijo, Batata, Zé Henrique, Bezão também. Ana Maria Dourada, tá batendo palma, Reginaldo Batista de Oliveira, melhor programa. Abração, gente, ó. Beijo do Batata, bom dia Brasil, um abraço gente, se cuidem pelo amor de Deus, tá? Tchau, até segunda-feira. Tchau.